terça-feira na TV. Vai ser carnavalesca. Say that one more time. Os peluches vão falar. Ted, what are you doing here? Not looking at your funny business. I'm bombastic. E Mr. Bean vai ser um Mr. Bean. E há Inspector Max. É esse mesmo. Novo episódio do agente preferido dos portugueses. Laurie! Terça-feira de Carnaval. É especial.